Precisamos viver a vida com a fidelidade na presença de Jesus. E claro que viver com fidelidade nos dias de hoje, geralmente é nadar contra a corrente. Porque todo mundo estorque nos impostos de renda, mas quem anda com Deus não faz isso. Porque ele tem o senso de justiça e sabe que isso ofende a santidade na presença divina. Como cristãos, temos uma identidade na nossa essência como servos de Deus. A Bíblia nos diz em Mateus 5 que somos o sal da terra e a luz do mundo. O sal tem o propósito de dar sabor ao alimento. O alimento não é mais o mesmo depois que entra o sal. Assim somos nós, como discípulos de Cristo, damos sabor à vida, mudamos, transformamos os ambientes onde estamos. O garoto que é sal respeita sua namorada. A mulher que é sal trata o seu marido com amor, carinho e respeito. O homem que é sal, ele trata sua esposa e os seus filhos com amor, integridade e ternura. O empresário que é sal ama os seus funcionários e os trata como amigos, parceiros e nunca os despreza e nem os maltrata. O texto diz que somos a luz do mundo. A luz ilumina, dissipando as trevas. A luz brilha e aparece. Os que andam com Deus brilham na face e são identificados como seguidores de Cristo Jesus. Os cristãos que são luzeiros no mundo refletem a glória de Deus nas atitudes, palavras e na conduta. Somos o sal da terra e a luz do mundo. Nadamos contra a corrente para que Cristo apareça em nosso viver. Quando amamos, ele brilha. Quando cuidamos, ele brilha e o reino de Deus aparece cada vez mais. Que sejamos esses verdadeiros seguidores de Cristo, como sal da terra e luz do mundo. Podemos orar assim: Deus bendito, precisamos dessa graça de brilharmos com a luz de Cristo em nosso viver e de salgarmos esse mundo com o sal divino, o sal que provoca transformações e mudanças na vida humana. Ajuda-nos a refletir Cristo no caráter, nas palavras e nas atitudes. Oramos assim, agradecidos no nome dele. Amém e amém.